ela nunca vai saber que foi eu que fiz isso e falei isso. Escuta, porque foi isso que uma mulher disse para outra. Uma tá conversando com a outra e o assunto é, ela nunca vai descobrir, ela nem imagina que foi nós, ela nem imagina que foi eu que falei e fiz isso. Escuta, porque Deus me revelou a conversa de duas mulheres falando ao teu respeito. E Deus vai dar nome e sobrenome. Alabarachá, escuta pelo amor de Deus. Hoje é sábado, 16 de setembro, e teve uma conversa nos bastidores por esses dias que você não ficou sabendo, só que o ouvido de Deus estava presente. Labarga, labadagaia sobria. Coloca teu nome aqui que eu vou orar por você. Aproveita, me siga para Revelações de Deus todos os dias e fortaleça o conteúdo do profeta, dando um coração mesmo para impulsionar. Tem duas mulheres conversando, tá? E uma olha para outra e diz, ela nem desconfia. Ela nem imagina que foi eu que fiz isso. Só que escuta, cá para nós, não estão mexendo com você. Não estão falando só de você, estão falando do teu Deus. Porque estão sim tentando te caluniar. Estão sim tentando te derrubar, labarga. Estão se intentando contra você e o teu mal. Só que Deus vai expor nome. Deus vai fazer justiça. O Senhor não me revelou aqui agora nome, mas Deus está dizendo, diga que eu vou revelar para minha filha, eu vou expor. Eu vou trazer a público o que está escondido. Porque tinha pessoa no oculto, tinha pessoa nos bastidores falando, tramando, conversando, arrabante o kergia, mal é sérgia, e o Senhor está dizendo, mas descansa o teu coração, porque eu sou Deus de justiça, eu sou Deus que quando faço, não tem quem possa impedir, porque operando eu, quem me impedirá? Eu vejo Deus trazendo um tempo de juízo, tem uma pessoa que vai ficar alamárgia, lebendeguiaçou, escuta, pelo amor de Deus, deixa a tua fé ser maior que o teu medo, porque eu vejo Deus trazendo justificação sim. Teve gente que falou de você. Teve gente que falou, citou teu nome e foi no escondido. E jura de figa de pé junto que você não vai ficar sabendo. Só que Deus vai trazer à tona. Falaram do teu nome para te prejudicar. Eu vejo calúnia. Eu vejo como se fosse língua mentirosa. Eu vejo tentando fazer contenda e o teu nome envolvido. Só que Deus vai trazer ao público. Deus vai trazer à tona o que ficou escondido. E eles vão saber que eles não estão mexendo com qualquer uma. Eles não estão falando de qualquer um. Estão falando do ungido de Deus. E Deus vai entregar para você nomes, tá? De todo mundo que está envolvido nessa situação. Você vai ficar sabendo de nome. Nome e sobrenome, porque Deus não é Deus quem faz nada pela metade. Pelo contrário, Deus é Deus de detalhe. E nenhuma língua mentirosa há de prevalecer ou prosperar sobre a tua. Toma posse em nome de Jesus.